Senhor presidente, colegas vereadores, público presente. Eu vou dar só uma palavrinha, senhor presidente, com relação a essa moção de reivindicação ao governo do estado sobre a abertura do INFRA Baiano, que já foi doado por esta casa, o município, e até hoje não conseguiram fazer funcionar uma escola de tão importância que é para o município aqui na lei. Eu acho que é uma irresponsabilidade tão grande, tanto do governo do estado como do governo federal. De não colocar essa escola para funcionar. Coisa que nós tivemos uma preocupação tão grande de liberar aquela área para que fosse feito esse colégio, que seria de muita importância para o nosso município. Está aí a moção feita. Tenho certeza que todos os vereadores vão assinar essa moção, né? E vamos esperar se realmente vai acontecer ou não. Nós temos também aquela moção que fizemos sobre o trevo da nossa cidade, onde nós já temos bastante assinatura, que eu faço questão que o senhor leve em mãos para entregar lá na infraestrutura. Também parabenizar ao secretário de infraestrutura, o senhor Orlando, também, que uma indicação que fizemos aqui para a limpeza do cemitério, eles fizeram a limpeza, estão lá concluindo. Agora, aquele outro cemitério, os muros estão fazendo vergonha, está tudo no chão. Mas eu tenho certeza que vai se fazer. Então, eu gostaria de contar justamente com o apoio, eu estou vendo todos os vereadores assinando essa moção de reivindicação, para que assim o município tenha a ganhar. A população tem muito a ganhar com isso. Parabenizar a iniciativa desse cidadão, José Rex, que muito me honra de ter lhe oferecido na época um título Medeiros Netense, com bem merecido a você, Zé Rex. Você realmente se preocupa muito, onde nós sempre conversamos sobre o andamento da nossa cidade. Parabéns a você, Zé. Muito obrigado.